5 máscaras faciais para ter um rosto perfeito. É possível ter uma pele perfeita sem usar produtos caros? Se quiser economizar, diminuir o uso de substâncias químicas e ter uma pele saudável, use estas máscaras faciais 100% naturais. Com que regularidade devemos aplicar máscaras faciais para melhorar a aparência da pele? Que tipo de máscaras devemos escolher? Com tantas opções comerciais, é comum usar produtos que contenham certos elementos químicos que nem sempre nos favorecem, mas também existem máscaras faciais caseiras. Com isso em mente, nós preparamos uma lista de máscaras faciais que lhe darão uma pele perfeita em minutos. O melhor é que todas elas são a base de ingredientes naturais e por isso podem ser usadas em peles sensíveis. Continue lendo e descubra a mais adequada para suas necessidades. Lembre-se de que o ideal é aplicar uma dessas máscaras por semana. Às vezes, queremos usar a que resolve nossos problemas com mais frequência, e com isso só pioramos a situação. Opções de máscaras faciais caseiras. 1. Máscara para tonificar e iluminar o rosto. A primeira das máscaras faciais para um rosto perfeito. É econômica e fácil de preparar. O mel é um excelente amaciador da pele, rico em nutrientes e muito suave. Todas estas características o tornam um ingrediente muito usado para o cuidado de peles sensíveis. Por sua vez, o café é ideal, pois contém antioxidantes e nutrientes que combatem as rugas e a pele danificada pelo sol. Recomendamos utilizar grãos de café orgânicos para evitar substâncias químicas ou pesticidas. Ingredientes: 2 colheres de sopa de mel orgânico, 2 colheres de sopa de grãos de café. Preparação: Em um pilão, moa os grãos de café o quanto for possível, até obter um pó fácil de manusear. Adicione o mel e misture os dois ingredientes até criar uma pasta. Aplique a máscara com um pincel por todo o rosto e deixe agir por 15 minutos. Enxague com a água morna e seque com uma toalha macia. 2. Máscara para limpar em profundidade. Muitos dos problemas que fazem mal à pele têm a ver com uma limpeza mal feita. Você acha que lavar o seu rosto com água e sabão é o suficiente para limpar bem a pele? Se você respondeu que sim, saiba que está enganada. A pele acumula sujeira em suas camadas mais profundas, é, para removê-la, você pode usar a segunda das nossas sugestões de máscaras faciais caseiras. O bicarbonato de sódio ajuda a limpar a pele mais profundamente, enquanto o limão desinfeta os poros e elimina as manchas. Ingredientes 2 colheres de sopa de bicarbonato de sódio, suco de 2 limões, 2 colheres de sopa de água. Preparação: misture os três ingredientes até formar uma pasta. Aplique sobre o rosto limpo, com uma massagem circular. Deixe agir por 20 minutos e enxague com água fresca. Certifique-se de usar protetor solar diariamente, a partir do momento em que você aplicar esta máscara. O ideal é colocar o protetor a cada duas horas, pois este é o período que dura o seu efeito. 3. Máscara facial para uma pele hidratada e macia para fornecer hidratação e suavidade à sua pele, não é necessário usar produtos caros ou difíceis de encontrar. Com esta máscara, você obterá toda a hidratação de que precisa com dois ingredientes que certamente você tem em seu armário: iogurte e açúcar granulado. Certifique-se de escolher um iogurte natural, livre de conservantes e açúcares. Isso não é tão impossível como você poderia pensar. Apenas precisa dedicar tempo para procurá-lo em seu supermercado. O açúcar deve ser granulado, e não refinado. De preferência, mascavo e orgânico. Ingredientes: 2 colheres de sopa de iogurte natural, 2 colheres de sopa de açúcar granulado grosso. Preparação: misture os dois ingredientes muito bem. Aplique a máscara com a ajuda dos dedos, fazendo uma massagem circular. Deixe agir por 25 minutos. Enxague com a água morna. Com esta máscara, não é necessário aplicar um creme hidratante depois de retirá-la. Você vai notar que a sua pele fica super macia e hidratada. 4. Máscara para eliminar acne. Você já tentou de tudo para se livrar da acne, e nada funciona. Nesse caso, dê uma chance a esta simples e rápida máscara. É a opção mais econômica que você vai encontrar. E o resultado é realmente espetacular. A canela irá remover toda a sujeira que causa acne e desinflamará a pele. Jamel mel suaviza e hidrata. Ingredientes: 2 colheres de sopa de mel, 2 colheres de sopa de canela em pó preparação. Misture os dois ingredientes até formar uma pasta. Aplique sobre a pele limpa e seca. Com uma massagem suave. Deixe descansar por 15 minutos e enxague com a água morna. Seque com uma toalha macia, dando leves batidinhas. Aplique esta máscara duas vezes por semana, no máximo, se o problema for grave. Assim que a acne diminuir, passe a aplicá-la apenas uma vez por semana. 5. Máscara para combater a rosácea. Ter algumas áreas vermelhas no rosto pode não significar um grande problema para muitos. No entanto, para aqueles que convivem com a rosácea, essa pode ser uma situação complicada e desagradável. Se você se inclui nesse segundo caso, teste a última de nossas máscaras faciais caseiras, na qual o ingrediente principal é a cúrcuma. Esta máscara também irá ajudar a reduzir os círculos sob seus olhos e lhe dará uma pele mais luminosa. Ingredientes um colher de chá de cúrcuma em pó um colher de chá de mel orgânico um colher de sopa de leite ou iogurte Preparação Coloque a cúrcuma em uma tigela. Adicione o mel e o leite e misture bem. Aplique sobre o rosto limpo, com um pincel. Deixe agir por 20 minutos e enxague com água fria. Acreditamos que, entre todas estas máscaras faciais caseiras, você vai encontrar uma que se adapte às suas necessidades. Experimente.